Estamos a partir de agora falando diretamente aqui do CIMEX, nosso maior sindicato aqui em Caxias do Sul e a região da Serra, discutindo aqui legislação, vendo leis, como se aplica. Vai ter um, uma legislação específica sobre isso? É A mensagem seria meio ou totalmente acaciana. Hajam né? certo, hajam corretamente, não é? É, se orientem, se informem antes para não gastar depois. Essa é...